Ainda com o braço enfaixado e na cadeira de rodas, Emily se recupera ao lado da família. Cada dia uma surpresa, né? Melhorando mais, graças a Deus, cada dia. No dia 14 de novembro, Emily completou 18 anos e foi surpreendida com uma festa no Hospital de Urgências de Goiânia. Tudo foi preparado pelos funcionários. Emily já tinha recebido alta, pensou que estivesse indo para um retorno médico. Não estava esperando, foi uma surpresa mesmo. Foi muito boa. Agradeço a todos eles que fez por ela, né? Primeiro agradeço a Deus, deixa ela com nós, né? Primeiro. E agradeço a cada um deles que fez, né? Cuidou muito bem dela lá no hospital. A festa, com direito a bolo e decoração, foi um dos raros momentos de alegria na vida da jovem, que ainda sofre muito com a falta da mãe. Faz muita falta. É difícil. Cada movimento que ela recupera para a gente é muita alegria, né? Para toda a família, porque em ver a situação que ela estava, né? Para estar tá recuperando assim, Deus que tem dado força, né? Para ela, a recuperação dela tem sido bastante. Rápido, graças a Deus. O acidente foi durante a madrugada no dia 11 de outubro. Mãe e filha estavam em uma moto na Avenida Rio Verde, em Aparecida de Goiânia, e esperavam o sinal abrir. Elas foram atingidas por trás por uma caminhonete dirigida por Rodolfo Cristo, de 33 anos. O motorista estava bêbado e só parou depois de bater em um poste. Luciana morreu no hospital. Rodolfo continua preso, aguardando julgamento. E a família vem se surpreendendo com a evolução, com a melhora da Emily. Há poucos dias eles não sabiam se ela conseguiria mexer a perna e agora, olha só, ela já consegue, né, Emily, virar de um lado para o outro. Ficou surpresa, Dalberto, quando viu que ela conseguiu movimentar a perna, justo a perna que quebrou ali o fêmur? Ah, bastante surpresa, né? Até ela mesma ficou surpresa, admirada, quando conseguiu e chamou todo mundo para ver, né? Os médicos tinham dito que após três meses, para saber da... Se ela voltava a andar, eu mexia com a perna, né? Mas graças a Deus, quem está curando ela aí é as, as orações e Deus, né? Está curando ela aí. A expectativa é que ela volte a andar em três meses. Mas antes, Emily precisa passar pelas sessões de fisioterapia no CRER, que vão começar logo que o médico liberar. Estou muito ansiosa para poder andar logo. O que, que mais sente falta de fazer? De andar mesmo, trabalhar, correr. Voltar para escola também. É. Quero que Deus abençoe aquela forma para fazer o gosto da mãe dela, né? Que a mãe dela mais queria, né? Nós não podemos fazer nada mais, né? Agora tudo é, tá nas mãos de Deus, né? Que Deus deu ela para nós de volta, né? Que apanhou ela lá como morta e Deus deu ela dividida de para ela, né? Deus, Deus retornou ela para nós, né?